Uma coisa que eu recebo muito, que o pessoal fala muito aqui na clínica, é sobre a tal da plaquinha, né? Assim, eu tenho DTM e eu preciso de uma plaquinha. Por quê? Ele escutou isso de um dentista, né, que não tem informação específica e fala assim, vai lá no especialista que ele vai te indicar uma plaquinha. E é importante a gente definir isso porque a placa, né, o dispositivo interoclusal, ele está muito sedimentado na literatura, ele tem bastante evidência para ser utilizado, mas ele não é uma terapêutica específica para disfunção temporomandibular. Ele pode ajudar os pacientes que têm bruxismo do sono. DTM não é um diagnóstico. DTM é um guarda-chuva de possibilidades. É muito importante que a gente faça um diagnóstico preciso e detalhado do subtipo dessa DTM. Só que a especificidade do diagnóstico de DTM ele precisa ser dado por um especialista. Então é importante a gente entender que a placa, o dispositivo interoclusal, ele pode ajudar, mas ele não é uma única modalidade de tratamento e não é indicada para todos os pacientes.